Não dá, não dá. Sem a Eita não dá. A partir de agora, com vocês, a quadrilha Eita Junino. Magia e diversão. Por uma vez na eternidade, quero estender a minha mão. Para Eita Junino! Circo mágico é o espetáculo da Eita. Com Eita Junino eu vou dançar. Vinde, vinde, moços e velhos, vinde todos apreciar. Vinde, vinde, moços e velhos. Moça do interior, venha fazer o número no circo da Eita Junino. É a moça do interior. Venha, bichinho, participar do Eita Circo. Eita Junino é bom demais. Senhoras e senhores, esse é o momento que todos esperavam. Damas e cavalheiros, nos preparamos o ano inteiro pra dançar no Boa Vista Junina, pra lhe encantar e emocionar. Eita Junino, no Boa Vista Junina. Segura o seu coração. Respeitável público, o espetáculo vai começar. Vai, Eita Junino. Junino, venha brincar, venha dançar. Venha brincar, vem comigo, vem dançar. Essa é minha Junina que encanta o ar. Muita alegria no circo, é um mundo mágico. No palco eu vou entrar e o amor encontrar. No circo da Eita. Tem milho verde, sim senhor. Também tem provas difíceis para. E agora, pessoal, olha essa mágica. Agora vem, vou te mostrar muita mágica. Fica vendo aí, Eita Junino aí, ó. Vai.
mais uma prova. Queremos ultrapassar. Segura! É dois pra lá! Dois pra cá! É no shot da Eita Junino! Pessoal! Maria! Segura! Baixarada! Na palma da mão! Isso! Eita Junino! Chegou com tudo! Mulherada da Eita! Na barra da saia! São João disse, São Pedro confirmou pra eu brilhar. Ixi, Maria! Ei, meu palhaço do circo! Essa moça do interior quer lhe conhecer, viu? Tomara que o pai dela deixe vocês namorar, bichinho! Preto e laranja, cor da minha paixão! Preto e laranja, pulsa na nossa veia! São Pedro confirmou pra eu brilhar e dançar na magia. Tá bonito, hein, tá Juninho? Simbora! Vem também dançar. Eita, noivinha! Nesse arraiar, cante e canta amor. Isso é São João. A Eita Junino é a pessoal, aqui é um passo tradicional. É a grande roda, simbolizando o picadeiro do circo. Eita Junino! E agora, pessoal, coroa de flores e espinho! Essa aí é a coroa de flores e espinho da Eita Junino. É mais um passo tradicional, viz? Segura! Tá bonito, ó! Agora vem, vou te mostrar muita mágica e mais uma prova. Faz uma declaração de amor! Eita! Olha! Noite, nesse lindo arraial, é muito amor pelo Boa Vista Junina! Essa noite tão festiva que é a noite de São João! Segura! É o amor que nós vamos festejar nessa noite, nesse lindo arraial. Essa é a Eita Junino, viu? Trazendo o circo no São João! É na Rio! Aqui, pessoal, é o picadeiro dos homens e lá o picadeiro das mulheres, viu? Olha! Meu noivinho, se declara, meu noivinho, pra moça do interior. Se você vier pro que der e vier comigo. Tá bonito! Eu lhe prometo, sol, se hoje o sol sair ou a chuva. Moça bonita, e a sua declaração? Se a chuva cair nesse dia branco, se branco ele for. Essa é a quadrilha Eita Junino! Mas aí, pessoal, será que o pai da noiva vai permitir esse casamento com o artista do circo? Esse preconceito ainda existe, pessoal? Veja aí! Por léguas e léguas andei, algo me faltava e aqui achei. O amor que eu sempre procurei. Mas o que, que eu tenho a oferecer? Malabares eu sei, perna de pau eu andei. Eu tenho amor. Escutem! Eu sou contra isso desde o dia em que se conheceram. Ela é de uma família de muito respeito. E você, um palhaço? Meu querido pai, quero lhe apresentar o amor da minha vida. Quando os meus olhos encontraram com os dele, o meu coração não parou de palpitar. E é com ele que eu quero seguir. Escute a voz da experiência. Eu não quero que minha filha desperdice a vida nesse circo. É isso que você quer? Eu não vou deixar. Eita Junino! Quero o amor. A força do amor! Que acabe o meu. Sempre vence! Meu xodó! Um xodó pra mim, do meu jeito assim. Pessoal! Alegre! Avante!
nunca se apaixonou por alguém do circo, pessoal. Simbora, Eita Junino! Que falta eu sinto de um bem. Minha bichinha, olha, o artista do circo pode lhe dar um futuro feliz. O artista do circo pode lhe dar muito amor, pode lhe dar muita felicidade. E seu pai pode estar enganado, bichinha. É bonito. Maria, olha, mulherada, tá bonito, na barra da saia, e o balão de São João, que hoje é dia de São João, 24 de junho, e a gente vem fazer esse passo do balão, em homenagem ao nosso Santo Junino. O balão, entregue esse recado. Aquela flor que sofre de Maria, olha! Voa nas asas da saudade. Tá bonito! Mas traga novidade pra... E agora, senhores jurados, uma explosão de arrasta-pé! Eita Junino, quadrilha, bora arrochar, pessoal! Machagada da Eita, bichinho! Eu quero ver, viu? Pessoal, a palma da mão! Vixe Maria, olha! Mulherada, no giro da Eita Junino! É a mulherada mais bonita do nosso São João, pessoal! Ixi, e agora, bichinho? Quero ver, viu? Ai! Eita! Ixi! Simbora! Olha! Tá bonito! Ai! Enquanto eu sentir bater o coração, o circo vai existir! Enquanto cada coração pulsar, o circo vai contagiar, o circo vai nos emocionar, porque o circo é arte, o circo é cultura. Eita Junino, eita Junino, ixi, é pra lá, é pra cá, olha, coisinha. Pessoal, a Eita Junino é da comunidade do Caranã, do Pricumã, lá do bairro Asa Branca, das nossas costureiras também, pessoal. Olha, lá vem. Simbora! Agora, pessoal, o circo vai trazer uma grande surpresa. Aonde? Reparem, público presente, senhores jurados. Nós vamos trazer a solução pra moça do interior. Fica vendo aí, bichinho. Repare que não tem nada. Olha aí, pessoal. E aqui tá o mágico da Eita Junino. É um dos nossos mágicos, pessoal. Olha, não tem nada. Aqui, nessa bola de cristal. Deve acontecer aqui no Arraial, no Boa Vista Junina. Vixe Maria, meu mágico bichinho, vai vendo. Meu senhor, pai da noiva, vem cá. Olha, o circo vai trazer pra você a esperança de dias melhores pra sua filha. Presta muita atenção e acredite. Vai, meu mágico. É no arrasta-pé. Eita Junino! Lá em cima! Ai! Tá bonito! Fica bem! Eita Junino! Olha, pessoal, a nossa bola de cristal que vai trazer.
trazer uma surpresa e a esperança para a moça do interior. Presta muita atenção, público presente. Eita, Juninho, força, mostra que vocês trazem a esperança, a fé, o amor. Vai! Alguém precisa de mim? Ei, você! Vou ler as cartas pra você. A nossa cigana! O futuro livre. A rainha da Eita Junino! Taliana Machado! O futuro lhe propõe algo muito seguro. Essa carta me revela que tem uma moça na sua história. Seria sua filha? Oh. Sua filha está em busca de um destino e só ela pode escolher. Sua parte você já fez. Ah, essa carta me revela um rapaz muito bom para sua filha. Se acalme, meu senhor. Estão nas cartas o futuro do amor. Embora você seja o mais experiente, são cartas, a sua filha, que revela o amor, em sentimentos, revela a esperança para o artista do circo. Você deve escutar. Meu senhor, a sua filha vai ser feliz com o artista. E veja essa declaração do nosso casal de noivos, Larissa Tuani e Miguel Oliveira. Quando eu te conheci, foi fácil demais saber que era você que eu sempre sonhei. Foi como se seu pai me desse uma carta escrita: cuida bem dela por mim. Difícil foi ter que depois dizer um oi, sabendo que era nós dois até o fim. Mas valeu a pena cada esforço que apliquei pra te convencer assim. É. Minha noivinha. É bom demais te amar. Quero ser pra sempre. Público presente, há mais de 10 anos, José Nazareno, casa Larissa e Miguel. E você, Nazareno, vai continuar casando os dois. Eles chamaram sem parar, cultivar a semente do amor, para mais uma vez abençoar. Miguel Oliveira, aceita Larissa Tuani como sua legítima esposa? Sim! Larissa Tuani, aceita Miguel Oliveira como seu esposo? Sim! E na bênção de Deus, em seu testemunho, declare marido e mulher. José Nazareno faleceu esse ano, há 3 meses. É um dos fundadores da Eita Junino. E você, meu primo, é o nosso eterno padre. Que canto. Agora sim, estão casados. Mas eu quero ter Larissa você. Tuani, esse Miguel Oliveira, o artista do circo, com a moça do interior. Vão ser felizes para sempre. Eita, Juninho, bichinho! Vamos comemorar esse casamento na nossa música 2023. Composição minha, animador da Eita Junino, com meu amigo Carlos Bennett. Simbora! Eita Junino, eu sou com muito amor. Muito amor. Me leva alegria por muito. Onde eu for, aqui eu sou mais feliz. Eu plantei minha raiz e trago toda a cidade pra cantar. E Maria! E agora o picadeiro com nossos Eita noivos casados, Junino, ó. Vai! Hoje eu não tô pra brincar, Maria! Lenha na fogueira, olha aí como tá bonito! Bem
abençoar o negar de machagada. Tá bonito. A mulherada, a machagada. Simbora, bichinho. São 25 anos de Eita Juninho. São 25 anos de cultura. São 25 anos de Roraima. Eita, e a Eita mora aqui no coração, ó. Eita Juninho, eu sou. Vixe Maria. Eu levo alegria por onde eu vou. São 25 anos de Eita Juninho. Muita tradição e Boa Vista Junina. Eita Juninho te convida pra dançar. Anaíê! Simbora, Eita Juninho. Por onde eu vou, aqui eu sou mais feliz. Eu plantei minha raiz e trago toda a cidade pra cantar. Público presente, senhores jurados, é um prazer apresentar a Eita Juninho. Isso é Eita, Eita bichinha, agora tu casou com o artista do circo, né? Olha aí, ó, o pessoal aqui, caipirada, apoiando vocês. Aí agora você tem a sua cartola, e você faz parte do circo. Bichinha. A mulherada vai fazer a centopeia lá na roça, a largadixa come a nossa macaxeira, come o nosso girimu. Aqui, a Eita Junina imita ela, olha aí como é que é. Eita mulherada, vai! Agora, vamos brincar de circo! A gente gosta de brincar de circo. Ixi, da cambalhota, tá fazer palhaçada. É a Eita Juninho. A gente adora imitar os bichos, como é bom. Senhores jurados, público, olha essa macharada. Essa caipirada que já aprendeu a fazer mágica, ó. Eita. Transforma a vida. Isso é um guardanapo pra enxugar o rosto, é? Vai. A gente canta, dança, eita, macharada bruta. Tá valendo. Tá saindo da onde isso aí, pessoal? Vixe Maria, vai-se embora, cabra. Vai-se embora dançar, vai. E agora, minha noiva e meu noivo, neste coração da Eita Juninho, a gente vem fazer. Todos os temas da Eita Juninho, o circo com certeza vai marcar para sempre. Pela poesia das coisas simples, que faz a gente acreditar que vale a pena viver. Pela emoção de fazer uma homenagem ao artista, porque o artista faz o mundo ficar mais bonito. E entre todas as formas de arte, uma delas nos toca de um jeito muito especial. O circo. E no circo tem vários artistas, profissionais e pessoas igual a gente. Mas tem um deles que nos alegra, que nos tira sorriso, que nos encanta, mesmo ele estando triste, ele faz a gente abrir um largo sorriso. E esse artista do circo, que é reconhecido e amado pelas crianças e adultos, são os palhaços! História boba eu tenho pra contar. Quem é que vai querer me acreditar? Eu sou palhaço sem querer! Eu sou palhaço sem querer! Vejam só a Eita Juninho! Vejam só!
e coisa incrível meu coração. Todo pintado, todo pintado, e nessa solidão. Mas a gente sonha, sonha, espera a hora de sonhar. Ah, e aqui o mundo sempre foi o nosso artista do circo, circo sem igual, fazendo a mágica, onde todos representam bem a nossa mágica, onde a farsa de um palhaço é natural. Tá bonito, né, palhaço? E o nosso noivo, um verdadeiro artista, no palco da ilusão, pintei meu coração, e os palhaços lá atrás, entreguei amor e sonho sem saber, meu noivinho, que o palhaço, meu noivinho, pinta o rosto, passa de longe e mostra o tão importante é. Porque o artista do circo precisa ser valorizado, precisa ser respeitado. O artista do circo precisa ser amado por todos nós. Do coração, do coração, de uma mulher. As luzes se apagam. As luzes se apagam. O espetáculo. O espetáculo acabou. É, minha noivinha. Se fecham as cortinas. Nós amamos as festas juninas. Nós trabalhamos duro. É hora de ir embora. De retirar a fantasia. Mas sabe o que, pessoal? Agradecer a Deus. Por que, prefeito? Só aqui nesse tablado, aqui, o meu sonho se torna real. Só aqui, o meu sonho é mais que especial. Eu vou cantar, eu vou contar os segundos pra estar ano que vem, pra te cantar, te dançar, te viver. Mulherada! Eu sou Eita Juninho. E aonde? E é aqui onde eu sou mais feliz. Vai. Os segundos pra estar de e novo. E felizes aqui, para sempre. Essa moça do interior e esse artista do circo que vão viver fazendo arte, fazendo cultura, trabalhando no circo. É, pessoal, tá bonito. Lá em cima. E a nossa torcida é a nossa quadrilha. Senhores jurados, agora eu, animador, vou fazer a última mágica pra vocês. Eita Juninho. E assim, pessoal, a Eita Juninho se despede de todos vocês. Obrigado, meu Deus. Pode vir, Eita Juninho. Pode vir, Eita Juninho. Forma as seis filas. Vamos cumprimentar esse público maravilhoso. As autoridades, os senhores jurados,
cumprimentou! Agora o povo aqui do lado esquerdo da gente. Agora a nossa torcida! Obrigado, meu!